Thunder! Thundercats! Thundercats are on! Thundercats are on! E aí, meus filhos malditos! Porreta! Aí, rapaziada, hoje vamos puxar uma super série maldita, violenta, insana, de costa, de trapézio e tríceps. Pegada monstra, monstra, caralho. Camisa da Maromba Fight. Foda, foda, mano. Anos 80, Thundercats. Demorou? Então, aquele abraço pra toda a rapaziada que faz rap maromba. Esse cara que me motiva aí. Shape tá monster, mas ainda não é hora de mostrá-lo. Demorou? Vocês vão ver só no campeonato, parceiro. É um segredo, é um mistério. Demorou? Então é isso aí. Então, segue aí, gente. Se inscreve no canal, por favor. Dá uma curtida, compartilhada, dá uma força, dá uma moral. E tamo junto. Aquele abraço pra Dingo Mania também. Tamo junto, os caras é foda. Original Clique também, do caralho, os caras, mano. A foto e vídeo arrebenta. E é tudo nosso, mano. Vem que vem. Se liga aí no treino que tá louco, mano. Tá do Thundercats. Valeu. Fala, rapaziada. Tudo nosso. Meu rap destrói os falsos, não vai sobrar nenhum. Meu rimo pra motivar quem não quer ser só mais um. Invejosos querem meu mal, desejam me ver parar. Quanto mais adversário, mais trouxa vou derrubar. Não consegue me acompanhar, meu shape te deixa puto. Sem moral pra criticar, boçal, então fica mudo. Trabalho o mês inteiro pra investir no meu corpo. O que tomo não interessa, nada veio do seu bolso. Quer mandar em duas vidas, mano? Compra um cachorro. O recado já foi dado e eu não vou falar de novo. Substância injetada que chamam de veneno. Agindo por dentro acelera meus batimentos. Me ajuda a ficar grande, mas é só um complemento. Meu som é rajada de rima alterada, segura elevada. Não colo contigo, prossigo com a cara fechada. Não vem entrosar, vou te detonar. Tu anda na contramão, vou te atropelar. Canto que eu vivo, derrubo inimigo até falso amigo. Despreza meu som, mas tá sempre com o fone no ouvido. Eu não vou recuar, eu prossigo sem compaixão. Minha cabeça eu só baixo na hora da oração. Tuas palavras não me afetam, otário sem argumento. Prefiro falar na lata do que ser falso por dentro. Adivinha quem voltou, meio frio. Assustador, aumenta o volume, fica quieto por favor. Meus fones de ouvido tremeram com a batida. Meu coração gelado tem veneno da seringa. Tenho uma tatuagem que me marca e define. Do topo eu vejo tudo blindado numa vitrine. A rage veio forte me deixando sem dormir. Psicológico tá foda, esqueci como sorrir. Não atravessa minha frente que o freio acabou. Minha paciência tá bem curta e não é caô. Terminei com a namorada, afastei de meus amigos. Continuo a jornada juntando mais inimigos. Sozinho, sem parceiro, sou perigo pra mim mesmo. Minha mente é o labirinto que me deixa sem sossego. Mexeram com o cara errado, acordaram um demônio que transforma em pesadelo qualquer coisa em seu sonho. Eu, aí ó, filhão, filhão dois. Pô, mó sede, velho. Cadê minha mãe? Não me dá água, tá me tirando. Tinha um bode pra lá pra você? Hã? Ó, Rabicó. Ó, Rabicó. Rabicó. Ei! Ai, meus filhotes! Demorou, rapaziada? Porra, treino insano aí, violento, destruidor de fibras. Puta que pariu! Ó o Pop! Ó o Pump! Demorou? Então foi isso aí, mano. Super série, estrignante,
de costa, trapézio, tríceps, o caralho. Aquele abraço pra rapaziada que faz rap maromba, tamo junto. Maromba Fightwear, que é meu patrocinador aí, só com as camisas iradas. Essa aqui do Thundercats já dominei também, velho. Muito irado, tô indo pras baladas com ela. Hoje tô nem vendo. Digo Mania, Original Click, mano, geral, toda rapaziada que apoia aí, que patrocina time pro, Maromba Khan e geral, é a porra toda misturada na fusão do Dragon Ball, Street Fighter, Mortal Kombat e o caralho todo, mano, é nós, tamo junto, falou!